Tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo e agora estamos jogando esse jogo aqui, tropa. Muito legal. Ai, mano, esse cara com ele. Eu não tô entendendo. Ah, entendi. Ai, cara. Ah, não, cara, eu vou matar esse zumbi. Ah, não, eu tenho que correr, eu tô com pouca vida. Eu não tinha opção. Desculpa. Ah, mano, o jogo já é difícil. Tem zumbi, cara. Eu sou com nojo. Ai, galera. Ai, não, cara. Eu vou pegar aquele negócio do carro mesmo, galera. Eu tenho que lutar contra esse zumbi, senão ele me mata. Boa, galera. Ele tinha... Acho que ele tinha isso, tropa. Sei. Agora eu vou pegar uma coisa em paz. Eita, galera. Tinha muita coisa boa aqui. Muita sede. Agora sim, galera. Tô com uma roupa bonita. Será que tá com roupa? Ah, não, cara. Eu coloquei, cara. Caraca. Bora matar esse bicho, galera, pra gente comer. Corre não, bichinho. Ai, como é que matou ele? Galera, calma aí. Eu vou... Eita, dá pra fazer uma moto. Não tenho peças. Ai, galera. Olha a madeira aqui. Será que dá? Tem como pegar essa madeira? Ah, meu amigo, você quer vir com a outra? Esse daqui dá mais dano, galera. Ah, não, cara, eu não quero lutar contra ele, não. Eu tô com 10 de vida, cara. Seja o que der. Caraca, mano. Consegui ainda, cara. Consegui ainda, mano. Isso mesmo, consegui. Pegar comida, né, galera? Isso daqui. Acho que eu tô com fome, será? Acho que sim. Pronto. Eita, recuperei 3 de vida. Entendi, galera. Se eu comer, eu ganho mais de vida. Entendi tudo agora. Eu vou comer, galera, aqui. Eu acho que tem como encher essas garrafas lá no lago, sei lá. Pegar um graveto. Será que... Não, galera, calma aí. Aqui tem uma mesa de trabalho, parece. Não sei, cara. Mesa de trabalho, não. Tem não. Tá, aqui é o meu trabalho, entendi. Será que eu pego isso? Eu vou pegar isso aqui, mano. Pronto, agora eu consigo quebrar a árvore. Foi meio diferente o jeito que essa árvore sumiu. Não tem mais árvore. Quebrei as coisas das duas. Eu acho que esse daqui come não, galera. Come não. Come aí. Não como, cara. Eu vou comer. Comer. Não é isso aí, ó. Viagem. Galera, eu vou pegar bastante coisa. Agora eu vou pegar pedra, né, velho? Agora eu vou pegar pedra, galera. Ah, não. Eu vou fazer uma picareta aqui, ó. Acho que eu tô...
Acho que pelo que eu vi, acho que eu tenho material pra fazer aqui, sim, galera. Quebrar aqui assim. Ferro, ganha ferro. Eita, galera. Esses caras de novo. Ah, não vou. Ah, mano. Reviver. Ai, galera. Foi muito difícil, galera. Desculpe aí por ter perdido essa partida. Galera, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Já deixa o seu like. E se lembrando, tropa, vai ter mais um vídeo hoje no canal. Então eu vou ficando por aqui. Já deixa o seu like, se inscreve no canal e tchau.